Ainda imprudente, essa é a última semana, viu, para que os estudantes da cidade possam fazer o cadastro do passe escolar. Repórter Rubens Nakato, ao vivo, tem as informações para a gente. Como é que está o movimento? Ao que tudo indica, está bem cheio, né, Nakato? Boa tarde. Boa tarde, Casagrande, boa tarde a todos. Está bem cheio mesmo o movimento. Só para você ter noção, olha só, desde o início, né, desse cadastramento e recadastramento, o pessoal já atendeu aí mais de 3.300 pessoas. Confere, exato. Paulo está aqui, já ele vai falar com a gente, que é responsável por todo esse cadastramento aqui. Enfim, é muita gente mesmo que precisa, né, desse passe social e está vindo até aqui a sede do Inova em Presidente Prudente para fazer esse cadastramento. Eles passam por uma triagem, depois chegam aqui, ó, onde o Altair vai mostrar, é uma recepção de espera aqui, onde o pessoal faz o cadastramento, depois passa pela biometria facial e termina aí o cadastro, que leva entre 7 e 10 minutos. O procedimento é bem rápido, porém hoje o pessoal teve um probleminha aqui com a internet, com os servidores, o serviço caiu aqui, né, como todo cadastramento é feito online, então por isso que esse tempo de espera aumentou um pouquinho, mas o pessoal está trabalhando para corrigir isso aqui. E como tem muita gente aqui, eu vou perguntar, faz um tempinho já que você está esperando aqui na fila? Uma hora já que estou aqui esperando. Tem que ter um pouquinho mais de paciência hoje, é, né? Tem que ter. O pessoal explicou direitinho, enfim, precisa o passe social para o filho, é isso? Isso, vim fazer o passe para ele, não pode ficar sem, né? Voltar a estudar já já, né? Já já. Certo, então, beleza. Bom, conversar. Você também está esperando mais um tempinho aqui, já faz um tempinho. Duas horas. É. Hoje tem que ter um pouquinho mais de paciência. Uhum. Trouxe todos os documentos certinho? Sim. É um filho só? É neto. Neto? É. Já já volta a estudar, precisa, né? É. Certo, obrigado pela sua participação, viu, com a gente. E para a gente saber, né, quem tem direito ao passe social e também o que é preciso, eu vou conversar aqui com o Paulo, que é assessor da SEDUC. Paulo, vamos falar primeiro quem tem direito, né, a esse benefício aí do passe social. Boa tarde. Boa tarde. Quem tem direito a esse benefício do passe social são aquelas pessoas que moram perto da escola e a escola não tem vaga. Então o município paga o passe para essas pessoas, para que eles também não sofram, porque às vezes mora num determinado local e não tem escola, não tem vaga para aquela pessoa. Então nós colocamos esse passe social para que essa pessoa possa estudar, possa ter o seu transporte gratuito. Vamos falar então dos documentos que são exigidos aqui, Paulo. O que é preciso trazer aqui? Os documentos para o cadastramento é atestado de matrícula, certidão de nascimento, RG ou registro do aluno, que nós chamamos de RA, comprovante de endereço recente em nome do responsável, atestado da escola mais próxima da residência, declarando a inexistência de vagas. E também temos o recadastramento, que é os mesmos documentos, mas nós queremos enfatizar que é indispensável, tanto para o cadastramento como para o recadastramento, é indispensável a presença do aluno para que seja cadastrado. Tá certo. Paulo, obrigado pela sua participação ao vivo aqui com a gente. Bom, vocês viram só, né? É preciso trazer esses documentos, mas é indispensável que os pais venham com os filhos para fazer então aqui o procedimento, depois a biometria, para conseguir pegar aí o passe social. E o atendimento aqui no Inova Prudente termina na quarta-feira. É bom ficar atento das 8 da manhã às 6 da tarde. Casa Grande. Além dos documentos e também da criança, tem que levar muita paciência, que está demorando, hein, Nakato? Obrigado pelas informações aí ao vivo de Prudente, prestação de serviço também aqui no nosso SBT interior.